Olá, pessoal que acompanha o seu Papo de Prateleira, um dos espaços de conteúdo e informação da plataforma Agro Revenda, espaço esse que está sempre falando do quê? De agro, do agronegócio, da força econômica desse setor, que já está aí caminhando para ser responsável por um terço do produto interno brasileiro, atualmente é 28% do produto interno brasileiro, e avançando cada vez mais. Agora vamos acabar de colher uma super safra aí, quase 270 milhões de toneladas de grãos. Vamos caminhar, se Deus quiser, tomara que já no ano que vem, mas talvez em 2 ou 3, chegar a 300 milhões de toneladas e ajudar cada vez mais a alimentar o brasileiro, o pessoal aí no planeta inteiro, e também levar produtos de saúde e de conforto para a população mundial. E essa revolução que acontece, são várias revoluções que acontecem no agronegócio que redundam desses ótimos resultados, né? Você tem revolução de tecnologia, de produto biológico, de equipamento, de máquina, de produtos biológicos, e você tem, graças a Deus, três áreas que vêm se destacando de uma maneira muito legal e fazia muita falta para o agronegócio. E uma delas é crédito, que é dinheiro. A agricultura não vive sem dinheiro. É seguro, que para quem opera na fazenda conseguir ter uma garantia se por acaso acontecer um problema muito grave, e tecnologia, como eu falei. E tecnologia ligado muito a financiamento, que é o caso do quê? Que é o caso de fintechs, que há 2, 3, 4 anos não se para de falar em fintech aqui no Brasil. Vocês que acompanham o Papo de Prateleira sabem disso, que a gente está sempre conversando com gente de fintech. Eu estou aqui em Campinas, ao ladinho de Piracicaba, que tem um núcleo espetacular de tecnologia nessa área, e é por isso que eu chamei aqui para conversar com uma pessoa que é de uma associação que, eu vou ser sincero, eu não sabia que existia. Eu estou falando da Mariana Bonora, ela é advogada e ela é diretora dessa associação, é a Associação Brasileira de Fintechs. Vou parar de falar um pouco, nós vamos falar agora é com a Mariana. Mariana, bem-vinda aqui ao Papo de Prateleira, tá? Obrigada, Ulisses. É um prazer estar aqui com vocês. Tá, e vocês vão se acostumando com o rosto da Mariana, que vocês vão ver demais a Mariana, porque é o seguinte: tem alguns grupos que eu pego e puxo bastante o saco. E um dos que tem exclusividade no Papo de Prateleira é a gente, que é da onde? É lá Pé Vermelho, lá de Londrina. A Mariana é formada na UEL, na mesma universidade, Universidade Estadual de Londrina, onde eu me formei. Essa cidade é boa demais, né, Mariana? Poxa, eu sou apaixonada pela cidade. Eu vim para Londrina fazer faculdade, fiz direito, mas hoje em dia eu não sou mais advogada, sou empreendedora, né? Também advogada, mas mais empreendedora hoje. E fiquei aqui, né? Montei a minha empresa aqui na cidade, estamos lá no Parque de Exposições, então a gente está no coração do agro aqui de Londrina, uma cidade que eu já gosto tanto. Ah, que maravilha! O Parque de Exposição, que eu ia demais em exposição quando era estudante lá. Ô Mariana, fala uma coisa: eu não sabia da existência da associação. A associação surgiu como, surgiu quando e quais são os principais propósitos dela? Bom, vamos lá, Ulisses. A Associação Brasileira de Fintechs, da qual eu sou diretora desde o ano passado, desde janeiro de 2021, é uma associação que a mobilização para a criação dela foi super recente, começou em 2016, ela foi formalizada mesmo, né, constituída em 2017, e ela nasceu com esse propósito de representar essas empresas de tecnologia, né, que têm uma atuação específica no mercado financeiro. É representar essas empresas principalmente perante o regulador. Por quê? Porque quando a gente fala em financiamento, a gente inevitavelmente fala em um conjunto de regulamentação muito pesado, né? Então, a gente gostaria, sim, de participar dessas discussões de novas leis, de como que alguma coisa vai ser regulamentada, né? Das possibilidades. E foi para isso que a associação nasceu, né? Para dar essa voz institucional para as empresas de tecnologia voltada para o mercado financeiro. A sede dela hoje é em São Paulo? Fica em São Paulo, isso mesmo. Você disse que está meio, até você está meio dividida entre Londrina e São Paulo, é isso mesmo? Essa ponte aérea aí vai ficar muito tempo ou não? Tá para acabar. Bom. É, eu acho que essa vai ser minha vida, que ficar entre Londrina, São Paulo, porque querendo ou não, né, o agronegócio ele tem uma concentração muito grande, né, em São Paulo, de atividades de empresas em São Paulo, mas o campo mesmo ocorre fora dali. Então, eu tenho a minha empresa que fica em Londrina, mas nós temos clientes em 15 estados brasileiros, a associação é nacional também, então a nossa vida aqui é realmente viajar. Perfeito. Fala uma coisa, Mariana, falando ainda da associação, antes de falar do seu negócio, que é fintech, que eu quero saber também. Hoje são quantos afiliados aí à associação e qual é a fatia aí que o agronegócio tem?
Legal. Hoje nós temos aproximadamente 500 fintechs associadas, né? Fintechs para o mercado financeiro de forma geral. E aí nós temos as verticais, né? A gente tem vertical de pagamentos, criptomoedas, etc. E nós temos uma vertical específica do agronegócio. O que que é isso? São empresas que têm operações voltadas para o mercado financeiro, mas para financiamento agrícola. Hoje são aproximadamente 25 empresas. Apesar de ser pouco, a gente tem que lembrar que são movimento muito recente no Sim, agro, né? Então, exatamente. até uns 3 anos atrás, a gente tinha pouca startup voltada a atendedores de financiamento agrícola. Então, quando essa vertical foi criada, eram apenas 5 empresas e agora a gente cresceu para 25 e continua crescendo bastante. Perfeito. Fala uma coisa para mim. Essas fintechs aí ligadas ao agro, que estão aí embutidas na associação também, a gente tem um parceiro de negócio muito bacana, que é a Thrive, né? Que é uma fintech também, desse jeito também, fundada, se não me engano, em 2017 ou 2018, né? Eu lembro conversando com o Thiago, que é um dos executivos da Thrive, ele falava numa pergunta que eu fiz, ele falou assim: Ô Riba, Ulisses, nós não emprestamos dinheiro. O que a gente trabalha é com inteligência de dados, para dar segurança para quem precisa de dinheiro e para quem quer investir no agro e não é do agro. Qual é o perfil dessas 25 fintechs? É isso também? As 25 do agro que estão na associação? A gente tem um perfil super variado. Nós temos Ah. empresas que prestam serviços para o financiamento, como a Thrive, que inclusive é associada, Ah, Thiago Fischer, grande Thiagão. É isso mesmo. Um dos diretores da Thrive, inclusive, é um dos líderes da vertical de agronegócios. Mas nós temos startups que prestam serviços para o financiamento, com análise de dados, com monitoramento da lavoura, Ah, com perfeito. serviços para emissão de recebíveis, né, para digitalização do financiamento. Mas nós temos startups que efetivamente distribuem crédito, né? São startups que ou atuam em parcerias com bancos, ou elas têm seus veículos de financiamento próprio. Perfeito. Deixa eu pegar o gancho dessa sua resposta em relação a gente que faz financiamento direto mesmo. E você tinha falado dos propósitos, um dos propósitos da associação com a questão normativa, né? A impressão que eu tenho, acho que não é impressão, sempre que eu vou conversar com o pessoal da Thrive, com o pessoal de outras fintechs, né, eu estou conversando com um público meio maluco, meio muito jovem, gente, assim, são empresas muito recentes e tem um jeito diferente de ser, que eu acho muito bacana, aliás, né, apesar de eu ser bem mais velho que eles. As fintechs, principalmente as do empréstimo de dinheiro, é muita burocracia aqui no Brasil? Tem um desafio aí para tornar mais ágil ou não? Sempre vai ser assim por causa da segurança. Quando a gente fala em burocracia, a gente fala em um monte de problemas, né? Que sempre É. são uma dor para o campo, mas a gente tem que fa fatiar isso. As fintech, elas primeiro, né? Elas conseguem trazer tecnologia para esse processo, para agilizar algumas etapas, desde a análise de crédito até o monitoramento, até a formalização de toda a operação, né? Então, isso faz que elas consigam oferecer para o campo uma operação mais rápida. E muitas vezes, como elas conseguem diminuir o custo, né, operacional desses financiamentos, elas conseguem atender alguns nichos desatendidos, né? Então, a gente tem, por exemplo, startups que têm um foco em financiar o produtor rural pequeno, né, diretamente, que hoje em dia a gente sabe que é um nicho que Sim. não está completamente atendido como deveria, né? Exatamente. E como que ela consegue isso? Digitalizando, né, o seu processo. E a gente tem também. No ano de 2018 foram aprovados alguns modelos novos de fintechs, né? A SCD, CEP, etc., que também trouxeram algumas estruturas menos complexas, menos burocráticas, para que esses financiamentos sejam realizados. Então, juntando tecnologia, né, algumas regulamentações específicas, sim, as fintechs elas têm um cenário que dá para elas uma possibilidade de inovar e trazer operações menos burocráticas. Ah, que maravilha. Gente, vocês ouviram no comecinho a Mariana falando que, apesar de ser formada em Direito, ela hoje é uma empreendedora. Eu queria que você falasse a respeito da sua fintech. Qual é o nome dela e qual é o trabalho que ela realiza? Não, legal. Bom, a minha fintech chama Bart Digital. A Bart, ela
querendo ou não, ela está muito ligada à minha experiência anterior como advogada, né? Eu trabalhei bastante tempo como indústria de químicos, conheci as operações de barter do agronegócio, me apaixonei pelas operações, pela complexidade, os gargalos É, operacionais, foi uma ideia e aí resolvi espetacular, usar a né? tecnologia. Foi. E aí eu resolvi usar a tecnologia para resolver esses gargalos operacionais, essa burocracia que a Ah, gente que enfrentava legal. na prática. Então, hoje o trabalho da minha empresa é basicamente digitalizar todo esse processo de formalização das operações. A gente é especializado em serviços, né, tecnológicos para o mercado financeiro. A gente constrói esteiras para que o nosso cliente consiga distribuir o crédito num formato digital. Ah, que bacana. E fala uma coisa, e as fintechs, os empreendedores que estiverem interessados em conhecer mais o trabalho da associação e até mesmo se filiar, qual é o caminho? Bom, dentro do nosso site, qualquer startup consegue pleitear, né, fazer a sua inscrição para se tornar associada. Então, é só entrar no site da BFintechs, e fazer e preencher esse formulário que automaticamente cai para a gente, tá? É importante falar que, apesar de ser a BFintechs, a nossa atuação ela é bem mais ampla. Então, a gente tem startups de vários nichos e a gente está cada vez mais ampliando o nosso trabalho para realmente poder representar as startups nesse meio de inovação que a gente vê o regulador, a iniciativa privada, as grandes empresas buscando, né, a própria associação para conhecer o Claro. que há de novo no mercado. Perfeitamente, se você olhar, é tão certo isso que você está falando, desse trabalho conjunto, né? Dar a mão para conseguir saber das coisas e executar melhor o trabalho. A fazenda também é um grande exemplo disso, né? Você hoje numa fazenda tem o dono? Tem o dono, sim, só que tem o filho dele, tem o neto dele, tem o cara responsável por nutrição, tem o cara responsável por equipamento, tem o cara responsável pelas questões tecnológicas da fazenda. Por quê? Porque não tem sabe-tudo, né? Você precisa do outro para conseguir construir alguma coisa, né? E a BFintech, o que que tem na cabeça aí da Mariana? Você fica na diretoria até quando? Até o final de 2022. Tá, até o final desse ano. E o que que é legal da associação fazer que ainda não faz, que você vai chegar lá em dezembro desse ano, feliz da vida? Bom, o que a gente tem engatilhado aqui até o final desse ano é realmente ampliar a nossa atuação em várias verticais, né? E criar, fortalecer o nosso hub de negócios. Então, a gente realmente conectar os nossos associados para que eles possam realizar negócios entre si. A gente tem uma atuação institucional muito forte perante o regulador, mas agora a gente também está olhando mais para esse viés de negócio, né? Porque a gente já tem uma base muito grande de empresas que podem sim fomentar os negócios uma das outras. Perfeito. E falando em fintech, a gente está chegando ao final, ao finzinho aqui do Papo Prateleira, falando em fintech, tem alguma área que, na sua opinião, hoje ela é deficiente em relação à abertura de fintechs? Alguma área que ainda não foi contemplada da maneira que poderia ser, mesmo que não seja no agro? É difícil falar, né, Ulisses? Porque quando a gente fala em fintechs, a gente está falando em hoje qualquer, quase qualquer tipo de operação, ela pode ser fintechizada, né? Se você tem uma operação em que você transita informações ou você está no meio de um processo de financiamento, prestando serviço, você consegue sim ajudar os seus clientes a obterem um crédito mais rápido, né? O que a gente tem visto, principalmente nas startups, nas agrifintechs, que são as fintechs do agronegócio, é que elas entraram num primeiro momento tentando atender esses nichos pouco subatendidos, né? A mesma coisa que aconteceu no mercado financeiro lá atrás. E aí as fintechs, né, iniciais, elas começaram em mercados desatendidos, depois sim elas começaram a entrar em trazer condições mais vantajosas Sim, para para nichos que concorrer já mesmo, né? eram antes atendidos pelos bancos, mas que elas poderiam sim oferecer um serviço diferenciado. No agro, como a gente está no início dessa trajetória, a gente ainda vê esse foco em mercados desatendidos. Eu acho que temos um caminho muito grande para seguir ainda. Eu acho que é importante esse trabalho que vocês fazem de dar visibilidade para as agrifintechs, porque se o campo não consumir, não analisar essas opções, não trouxer os gargalos, sugestões, a gente não consegue evoluir o modelo para estar cada vez mais aderente às necessidades. Então, acho que a gente tem alguns anos ainda para maturar esse modelo de financiamento digital para o campo.
É legal. Então, eu acho, não sei se você acompanhou, é muito bacana dois documentos. Um foi um documento que a Confederação Nacional de Agricultura e Pecuária, a CNA, entregou, né, acabou entregando para o secretário-geral do MAPA, que é o Ministério da Agricultura, né, mas é lógico que é para chegar às mãos aí do ministro, o Marcos Montes, pedindo várias medidas assim que não são muito complexas, né, e nem todas envolvem dinheiro, né, para que a gente consiga realmente aumentar a produção de alimentos diante aí de toda essa urgência do Brasil e do mundo, né, de complicação de preço, de problema de logística, né. E ontem eu tive um prazer de ler um documento também assinado por dois bambambãs do agronegócio, que é o Roberto Rodrigues, né, ex-ministro de Agricultura, e pelo Ivan Vedequim, né, que também já foi da Secretaria do MAPA, mas é um dos caras que mais conhecem de agronegócio no Brasil, né, falando a respeito do que deve ser feito e do que não deve ser feito para que o Brasil consiga colher já no ano que vem 300 milhões de toneladas. E nos dois documentos você tem vários apontamentos referentes a assuntos que você está tocando, que é a normatização e tornar viável essas operações que são tecnológicas, sem a presença física e tudo mais. É por aí mesmo, né, Mariana? Sim. Não, inclusive, acho que é até legal mencionar, dentro dessa atuação institucional da associação, nós criamos um grupo de trabalho de recursos obrigatórios. Para quê? Dentro desse grupo de trabalho, nós preparamos uma proposta que foi apresentada tanto para o Ministério da Economia quanto para o Ministério da Agricultura, uma proposta para flexibilizar as regras referentes a recursos obrigatórios vinculados ao crédito rural, para que esses recursos também pudessem ser distribuídos pelas agfintechs, né, por meio de FIDICs, FIAGROS, etc. Então, eu vi sim esse documento da CNA, eu fiquei bem entusiasmada, porque ele está muito em linha com esse pleito que nós fizemos. Que maravilha. Ô, gente, vocês já viram então, ó, é de Londrina, tem uma fintech, tá na associação, mas mesmo depois que sair, logo vocês vão cansar de ver a Mariana, desde que ela tope logo, para falar a respeito do quê? De um bracinho de várias revoluções que estão acontecendo, não só com o agronegócio, mas a nossa parte aqui é agronegócio. Por isso a gente vai falar bastante de fintech com a Mariana, desde que ela tope. Tá combinado, Mariana? Já está topado, Ulisses. É só avisar que estaremos aqui. E agradeço bastante pelo convite. Ah, obrigado. Eu que agradeço. O Papo de Prateleira que agradece, né? O Papo de Prateleira conversou com a Mariana Bonora. Ela é advogada, mas atualmente empreendedora, dona de fintech e é diretora da Associação Brasileira de Fintechs, a AAB Fintechs. Vocês vão acompanhar essa conversa dos nossos dois espaços, né? Na internet, que é o site de notícias, o agrorevenda.com.br, o nosso site corporativo, grupopublic.com.br. E a conversa com a Mariana também vai virar o nosso podcast Radar Agro, na plataformas, a Amazon, o Deezer, o Spotify, Apple e o Google. Mariana, muito obrigado pela presença e quero te chamar mais vezes para a gente falar a respeito desse trabalho maravilhoso, que inclusive, como eu estou falando muito isso no último ano, viu, Mariana, porque é uma coisa que tem acontecido. Cada vez mais eu tenho no papo de prateleira assuntos diversos que não faziam parte do horizonte do panorama do agronegócio, cada vez mais gente jovem, mulher e gente bonita com energia para trabalhar, que é uma coisa muito bacana, né? Todo mundo liga um pouco água, gente sisuda, gente de mau humor, olhando para o céu, torcendo para chover, torcendo para não chover, né? E cada vez mais tem esse sorriso bonito, e isso é muito importante, né? Mostrar para as pessoas que o agronegócio é um lugar gostoso de trabalhar, né? Não, com certeza. Sou apaixonada. Eu acho que todo mundo que eu conheço que entrou para o agro se apaixonou pelo campo. Agradeço muito o convite, parabenizo vocês pelo conteúdo e principalmente por dar visibilidade, né, para as fintechs. Eu acho que é importante que o mercado conheça, teste e traga sugestões, porque só assim a gente vai conseguir melhorar os modelos. Exatamente, gente. É o quê? É essa coisa fascinante que eu sou apaixonado, que é tecnologia. Assim como o homem consegue colocar uma estação a um milhão de quilômetros aqui da Terra, que fica acompanhando sons aí, imagens de uma explosão do Big Bang que aconteceu há 13 bilhões de anos, é até difícil entender como é que consegue fazer isso. E ele também mergulha lá no mundo microscópico do solo da planta, para quê? Para que cada semente que se joga e é tratada, um tratamento industrial, germine da melhor maneira possível. Isso resulta no quê? Em resultado que resulta em dinheiro.
A gente tem que colocar dinheiro no bolso do empreendedor rural brasileiro. E empreendedor rural brasileiro, agora é gente, cada vez mais gente da cidade, não é só mais a indústria que abate, não é só a faculdade que forma os profissionais, é também gente que, como a Mariana, que está aí pensando em fazer soluções tecnológicas digitais. Perdão, gente. Para quê? Para que a sociedade, a comunidade que está em torno desses empreendimentos rurais também se dê muito bem. Mariana, muito obrigado. Até volte mais vezes. Vou te chamar mais vezes para a gente falar a respeito de tecnologia e agronegócio, tá bom? Um abraço. Obrigada. Obrigado. Até a próxima, tá? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Abraço.